Salve, salve, enteada! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Gente, eu fiz uma gambiarra aqui para colocar o celular aqui para filmar. E se vocês verem, vocês vão dar risada. Você tá doido? Mas é assim mesmo, né? Gambiarras nossas de cada dia. Gente, tô com molde no dente aqui, não consigo falar. Encarado, liquidação, dá um 5-3 aqui. O truque erguido, gente do céu. Não é fácil de andar. Vai tremer bastante a imagem aí, pessoal, mas eu não tenho o que fazer, né? Não peguei suporte, nada. Vendo aqui alguma coisa pra encalçar a câmera aqui, mas não tô achando nada aqui. Vai ter que ir chacoalhando mesmo. Você tá doido, chofer? Bom, galera, o último vídeo aí, pra quem acompanhou, eu tentei fazer um resumo pra vocês ali do que realmente aconteceu com a caixa do Lacoste. Só que eu não posso afirmar pra vocês com toda certeza, é isso que quebrou, a caixa debulhou, quebrou isso, quebrou aquilo, porque eu não abri. O Lacoste está lá do mesmo jeito que eu tirei debaixo da carreta, encostei lá em casa, do mesmo jeito ele tá. Inclusive, o pai falou que foi engatar lá para mudar de lugar a carreta, o caminhão nem pegou. Falei pra ele ver se eu não deixei a geladeira ligada. Mas ele falou que não. Falou que não tá ligada a geladeira, que não tem nada ligado no caminhão. Falei, ah, então eu não sei o que foi que aconteceu aí que não pegou, né? Porque não faz nem um mês que eu troquei as baterias. Não podia estar fazendo isso, né? Vou ter que parar o vídeo aqui e calçar essa câmera aqui, porque senão ela vai caindo aqui daqui a pouco. Peguei um suporte só lá no Lacoste. Peguei um suporte só. Vocês estão vendo que é uma bosta, né? Comprei esse suporte um dia lá dentro do Ceasa. O cara fez mó propaganda que o suporte era bom. É esse aí que tá a câmera Tá a câmera filmando, pegando a imagem da estrada. Vocês estão vendo como o suporte é bom, né? Não para! E olha que esse caminhão aqui nem bate tanto e tal que nem o Lacoste. O Lacoste bate tudo, né? E tal, um caminhão mais velho. Agora esse aqui não. Então, vocês têm que ver, né, gente? Deixa eu parar aqui, vou tentar calçar aqui. A estrada é ruim mesmo, não tem muito o que fazer, né, pessoal? Não vai parar, não adianta. Tem que ter um suporte bom, né? Aliás, quem quiser fazer uma doação de suportes para Mica para botar no vidro, no painel do caminhão aí, eu agradeço, viu? Porque os meus, que todo mundo lá é bom, é firme, firme, bosta nenhuma. Né? Vocês estão vendo aí. Não é firme nada, só ilusão. Bom, pessoal. Então, como eu falei, Lacoste tá lá guardadinho, né? Foi tudo muito corrido nos últimos dias, como eu falei pra vocês ali no último vídeo. Então, agora eu tô fazendo esse vídeo aqui pra contar pra vocês. Pra quem segue lá no Instagram, quem segue no Instagram sempre fica sabendo antes e sabendo em tempo real, né, gente? Lá no Instagram, no Facebook, você fica sabendo antes, você acompanha tudo em tempo real, aonde eu tô e tal, que eu tô sempre postando aonde eu tô, né? E os vídeos aqui no canal a gente nunca consegue postar na mesma hora. Tipo, ah, tô lá em tal lugar e já posto o vídeo. Não, sempre é um dia depois. É raro conseguir postar no mesmo dia, né? Por causa da correria. Então, gente, a princípio eu não posso falar nada pra vocês, né? Espero que seja pouca coisa na caixa.
Tem gente aí que segue aí, sabe, que faz um ano e pouco aí que eu baixei ela, né? Não podia ter dado esse problema. E assim foi de repente, porque eu desci lá pro Rio Grande do Sul, tava normal o caminhão. Do nada deu aquele BO lá, né? Aí a gente fica até meio assim, postar as coisas. Porque eu botei uma foto do caminhão carregado no status. O caminhão quebrou. Aí você fica meio encabulado, né? Fala, gente do céu, será que é tanto olho gordo assim? Tanta inveja assim? Eu até tava conversando com a minha irmã. A minha irmã falou assim, gente, se fosse um caminhão novo, caminhão zero do ano, mas é um caminhão velho. Como é que o povo, né, vai ter inveja? A gente pensa assim. Mas tem, viu? Muito neguinho com inveja. Muita negatividade, né? Enfim. Deus afasta essa negatividade e tira essas pessoas negativas com pensamentos ruins e inveja aí da nossa vida. Entrega tudo na mão de Deus porque Ele age certo. Bom, então no mesmo dia lá que a gente engatou, no domingo. Domingo à noite eu peguei o Guanabara. Peguei o busão e subi pra Montemor. Né, eu tô com o Costeleixo aqui, um 280. No truque, no cider, voltamos pro cider. A gente não pode ficar parado, né, gente? Temos que correr atrás. Eu não tenho dinheiro, por mais que eu vá mexer sozinha na caixa do Lacoste, mas eu não tenho dinheiro pra festa, nada, né? E até aconteceu um fato essa semana, eu vou contar pra vocês aqui, gente. Que eu fiquei, olha, amanhã eu tenho que ligar no banco lá. Eu tenho umas parcelas no banco que é do empréstimo que eu fiz pra fazer a casa e cartão de crédito. Meu cartão foi bloqueado, não tava conseguindo pagar e tal, enfim. Aí, beleza. Só que tá tudo em dia lá, graças a Deus eu tava conseguindo pagar, tava tudo em dia, né? Atrasa, ó, 2 dias, 5 dias, 1 semana, às vezes, né? Conforme fecham os fretes e tal. Aí sempre fica um saldinho de frete pra trás aí pra gente receber, né? Às vezes é pra pagar tal dia, os caras enrolam também pra pagar a gente. Enfim. Coisa que todo mundo, acontece com todo mundo, né, gente? Aí, beleza. O que aconteceu? Eles botaram meu nome no Serasa. Não sei o porquê. Eu vou ligar amanhã lá pra ver o que tá acontecendo, porque não tem nada atrasado, né? Pra eles ter colocado meu nome no Serasa. Aí o pai foi comprar pneu pra dianteira do Vince. O meu cadastro não liberou. Eu tava com o nome de Serasa. Teve que comprar os pneus lá no cartão de crédito, lá estourar cartão de crédito dele. Porque pra pegar no boleto, no meu nome, não dava. Né? Aí, né? Aquela história, né? É matando dois, três leão por dia, né, gente? Você paga o trem certo. Você sua pra tentar pagar certo e os caras ainda fazem uma sacanagem dessa. Então, por causa disso, eu não consigo comprar as peças também pra caixa do Lacoste. Porque o meu CPF está no Serasa, né? Eu paguei o bagulho, mas eles me botaram no Serasa. Então, o que eu fiz? O menino aqui tinha... O motorista dele acabou saindo. Ele, ó, não posso deixar o caminhão parado, precisava de alguém. Eu falei, então vamos matar dois coelhos na paulada só. Eu preciso arrumar um trampo aí só pra fazer um bico, pra me pagar as continhas aí, juntar o dinheirinho pra caixa, e você precisa do motorista. Ele comprou minha passagem, subi e peguei o truque aqui pra fazer umas viagens aí. Essa viagem aqui é a segunda viagem que eu tô dando o caminhão. Falei, então vamos unir o último agradável aí.
quantas viagens mais eu vou fazer, quantos dias mais eu vou ficar com o Constellation aqui para depois descer lá e meter a mão na graxa. Ainda não sei dizer para vocês, Indiado. Ainda não sei dizer isso aí, afirmar com toda certeza, né? Paguei uns boletinhos aí. Vocês sabem que eu tenho os pneus lá da tração, né? Tem os pneus da tração lá que eu tô pagando. Aí um boleto eu paguei essa semana aí já. Aí mais as baterias. É uma porção de continha aí, né? Eu digo, as menores aí eu já fui pagando. Agora vamos ver se as próximas viagens aqui eu guardo um pouquinho de dinheiro aí pra fazer mexer na caixa. Eu tava conversando ontem com meu pai sobre isso. Porque lá na minha região, o valor de mão de obra para baixar uma caixa é de R$1.000 a R$1.500. De R$1.000 a R$1.400 por aí. É nessa média de preço a mão de obra. É... peça, a gente não sabe ainda o que é o BO, se foi coisa grande ou foi coisa pequena. É. Eu não lembro quanto que eu gastei bem certo aquela vez que foi feito mais coisa junto com o Lagotto quando eu mexi na caixa um ano atrás ali, né? Então eu não sei, mas pelo menos aí uns 2.000 para mim começar a mexer nessa caixa eu preciso, né? Tanto se eu levar para alguém fazer ou para mim baixar ela sozinha, preciso fazer esse din-din aí, né, gente? Então vamos lá, vou botar o truquinho aqui para correr. Eu acredito que mais um, não vai muitos dias aí eu já consigo tirar esse dinheirinho aí. Poder ir lá, porque pra mim mexer na caixa do Lagosta, seja sozinho ou seja numa oficina, é coisa rápida. Não é que nem aquela vez que eu mexi que foi 12 dias pro cara mexer, né? Porque ele gastou 12 dias pra mexer na caixa pra mim. Vai uns 3, 4 dias no máximo. 3, 4 dias no máximo, aí a caixa tá no lugar de volta, aí nós já pode botar pra trabalhar e correr atrás aí do prejuízo, né, gente? Mas então, aí galera, eu tava brincando agora há pouco com as meninas lá no grupo nosso, lá no GER. Eu falei, ó, bora de volta às origens. Bora na Muriçoquinha de novo aqui. Gente do céu, é cada barbeirada que eu tô dando. Você tá doido? Eu tô procurando mais marcha. Tá faltando marcha aqui no caminhão. Acostumado com 10. Esse aqui é 8. Você tá faltando marcha. Tá faltando marcha. E pra manobrar? Ontem eu fui descarregar ali em Goiânia. Fui encostar na doca. Nossa, meu. Também que não tinha ninguém olhando. Gente, foi cada barbeirada. Ô câmera, você colabora comigo e para quieta. Sei que a estrada não ajuda. Gente do céu, eu viro ao contrário. Eu tô tanto com a manobra da carreta. Eu vou virar a esquina, eu abro pra caralho. Vou virar a esquina abrindo demais. Ah, e uma coisa que eu tô bem ressabiada, que eu tô com medo de enroscar, é a traseira. Ai! É a traseira. Porque... é a traseira porque ele tem, né, a dois eixinhos. O eixo dela é lá atrás, então não tem aquela raba. Você pode passar isso aqui beirando e ela vira, ela não tem aquela rabiar e bater nos outros, né? E esse aqui tem a traseirinha, né? O tudo que tem uma traseira. Aí você tá doidinho. Falei, nossa, sei onde foi que eu parei numa calçada e tinha placa. A hora que eu fui sair, eu falei, gente, então eu tenho que olhar essa placa pra mim não enroscar a traseira, né? Ele virar, dar aquela rabiadinha e pegar na placa, né? Isso aqui é vergonha. Motorista velha já fazer umas barbeiragens dessas. Você tá doido? Como é que a gente pega os costumes, né? Tá bom, meus queridos. Vamos lá. Eu peço desculpa pra vocês que o vídeo vai ficar tremendo aqui a câmera. Mas é como eu falei, eu tô sem suporte, né, gente? Eu fiz uma adaptação aqui, tá uma caixinha de lâmpada aqui, tá minha carteira lá embaixo do outro lá. Tô tentando fazer aqui do jeito que tá, né?
Tá bom, meus queridos? Vou encerrando o vídeo por aqui. E ó, galera, a nossa ação entre amigos tá rolando. Pix premiado, tá? Com R$5, vocês concorrem a 3 prêmios, que é o primeiro, 1.500, o segundo, 700 e o terceiro, R$400 no Pix. Como que eu faço para comprar, amiga? Só chamar no WhatsApp, tá aí no comentário. Tá na descrição do vídeo o número do WhatsApp da Mica, da assessoria da Mica. Só vocês chamar lá, tá bom, galera? Qualquer dúvida também, só chamar lá. Um bilhete, R$5 ou 3 bilhetes por R$11. Fechou? Conto com vocês aí, bora lá. Fechar logo essa aí pra gente poder estar sorteando, eu poder ligar pra um de vocês aí e falar, ó, você ganhou um dinheirinho, viu? Já pensou? Hoje em dia, né, galera? Que vim é lucro, né? Imagina, ganhar um valor desse. Pra mim ia me fazer um bem danado, né? Ainda mais agora. Tá bom, gente? Vou encerrando por aqui, então. Fiquem todos com Deus aí. Que Papai do Céu abençoe cada um de vocês.